Ei moça, por acaso não tem uma aguinha pra esse pobre não? Rapaz, água não tem não, mas eu acho que eu percebi que você é pobre. Rapaz, você não quer que eu leia umas cartas pra você não? E por acaso você é algum vidente? Ou é mais um que quer dar um golpe em alguma pessoa? Rapaz, você tá cego, é que não tá vendo que eu sou vidente não? Posso ler suas cartas? Rapaz, só um é R$100, mas se você quiser que eu leia isso tudo, aí é Você meu. acha mesmo que um pobre menino vai arrumar R$100 assim, bem facinho? Acho que você tem no seu bolso e não é só 100 não. E como é que você sabe? É melhor você me acontentar com esses 100. Vi, rapaz, não acredito. A carta tá dizendo que vai se abrir muitas portas pra você. Então quer dizer que eu vou entrar num palácio cheio de coisa pra me comer? Não, rapaz, você vai ser porteiro.